bagulho não, vai pra cima. Mano, tomei 4 mil de um Arley, velho. Vista, velho. 4k de um Arley, velho. Até errei aqui que eu tava focado na fala, né? Mano, eu tomei 4k do Arley, velho. Mano, isso tá, não tá nem de cajado, tá? Imagina se esse bicho viu da caverna. Primeiro do dia, galera. Primeiro do dia. Salve! E aí, Vitor? Salve, mano. Jorge, meu querido. Obrigado pelo pix de 62 centavos. Eu vou morrer de novo, mano. Que droga, velho. Ah, vou ficar agressivando nesse maluco até o level 4 não, mano. Mano, tu ganharia dele, mano. É só esperar o nível 2. Tu não esperou o nível 2. Olha o dano disso aqui, mano. Olha o dano disso aqui, velho. Na cartola, mano. Pô, o Blank não gastou. Ah, tá. O Blank tá lá em cima. Ele vai pegar level 4 e vai me matar. Que base, velho. O Arley vai subir. Ai, meu Deus. Peguei, mas não foi suficiente. Ai, me ajuda. Tô tomando muito dano nessa jogo. Ó, morri. Mano. Vai no arm, vai no arm, relaxa. Eu vou ficar sendo solado aqui, mano, é bom. Cara, vai na top, vai pra top, vai pra top. Top tá safe pra tu lá. Agora o jogo já era pra mim, mano, olha isso. Ah, para, mano, tu tá de igual pra igual contra o cara lá em cima, pô. O cara tá com 2.300, filho. Tá, mas o Harley, viu que tô contra o Harley agora. Tá de show? Você não tinha pegado de Roy? Não. Pô, eu não tinha gostado da skin, não. Agora eu tô apaixonado pela skin. Eu te falei, pô, ela é gostosa de jogar, mano. Também não tinha achado o visual tão assim atrativo, não. Mas a gameplay dela é gostosa. O barulho é da hora, o barulho. O barulho, a gameplay fica mais legal. É tipo a Yuri do show, pô. Só que esse é o dedo aqui, meu dedo tá gelado. Tô mais lento, só que esse é logo. Bufar a torre do ouro e bufar a T2, mano. Vamos ver se isso aí tá brava. É o top dele escrito? Não, não. Quem era aqui? É o Kajan. É. Continua a dope, né? Tu vai divar aquele cara lá rapidinho. Não para de puxar lá, não. É não, é por causa ele, que eles estão lutando bem, eles estão lutando bem, eles estão lutando mal. Só queria que ele saísse daqui, a tartaruga tá lá em cima, a gente quer ficar aqui embaixo, tá ligado? Só porque o Rally tá fidado, mano. Nem eu tô ligando pro Rally tá fidado. Flash Kaja. Ô pai, vou te falar um bagulho. Se você rushar isso aqui, é GG, mano. Tá forte, velho. Eu usei a 1 e a 2 no cara, quase dei K nele, mano. Obrigado. Só que eu joguei mal aí contra o Arley me estompou, mano. Build do macho alfa? Macho alfa. Tá. Vamos ver se o machado de guerra tá nerfado. Vou matar, vai.
Matei o. Matei o. A Eve e o Kaja ult. Kaja ult. Sabe quantas PDs esse maluco aí tem de Roger? Ah. Tá indo pra 2k, se eu não me engano. Doente. Coragem, coragem. É família, voltei pro jogo, só foi o Arnott trocar. Dei a lane aí, pô, de mãozinha beijada, cara. Relaxado. Não, porque eu só não tinha barricada porque eu levei a barricada quase toda. Não, tinha barricada um pouquinho. Então, quase toda. Ah, mas também os caras gancou pra cima, né? Não, os caras não gancou pra cima. O cara já desceu, o cara já desceu. Foi, tartaruga? A tartaruga, mas o cara já desceu, eu catei a barricada, não foi pra treta não, não tinha pra quê. Tá já ult, né? Ult árvore. Tartaruga? Ele é pro mid. Tô focando torre, cara. Um Kaja aqui, a tartaruga tá aqui embaixo. É. Flash Eve. Vou subir, vou subir. Esperando o resto aqui, ó. Deu ruim aí. Ué, me sola agora, desgraça. Sola? Sola aí, fi. Vê? Foi na madeira, foi na cabeça. Vai. Venha para o lado negro da força. Perdeu, vai lá, vai jogar nunca. Essa skin é linda mesmo. Nem tinha que falar, não tinha gostado não. Te falei, queria, cara, gostosinha pra cacete de jogar. Eu não tinha gostado não, mas depois que eu peguei ela aqui, ela fica vrum, vrum. Vrum, vrum. Ela tem duas animações. Tem o vrum, que é a passada lenta do sabre. E tem um que é meio mais ferro, assim, ó, do som. Eu roubei o Hélio aqui, ó. Vê se os caras botam a cara aqui, claro. Vrum, vrum. Saque daí cá? Se tiver full AP, dá. Não, não é ele que eu sei cá, não. Nossa, fechei errado. Tem um Ling aí. Não era ele me dar IK, eu dar IK nele, mas eu errei o flash. Meu Deus, tá muito gelado. Low elo, né? Raelo não. Pra Raelo, o arco não é bonecão, não. Moleque, olha o Arley. Olha o Arley aqui. Eu acho. Vida, eu acho. A mão tá gelada, cara. Morreu de novo? Morreu. É porque eles estão andando junto. Vamos andar junto também. Pra responder a altura. No 2v2 eles não ganham da gente, não. Eles não estão andando sozinhos. O cara já tá sempre do lado dele. Puxa, 4k de dano, a gente tá aqui. Da cartola? A desculpa dele é que ele tomou um susto, mano. Eu tomei um susto, filho. Não deu nem pra clicar, filho. Mas se tu clicar na cartola, visto, tu morreu em câmera lenta. Tu morreu em câmera lenta, Pedro. Câmera lenta? Só foi pra tela com delay, né? Que delay? Porra. Tá jogando a 30 quadros por segundo ou 15, mano? Só pra eu saber. Vou banir essa desgraça aí, filho. Aí, ó. O que que houve aí? Ah, óbvio que eu não acertei nada. Não era apertar um botão e ficar imortal. No meu caso, entendi. Eu tenho que tentar pegar um cara que tá dando dash, cara. Tô ligado. Eu não tô botando desculpa, foi o meu, pô. Oxe. Olha, tá atrasado. Ih, mano, aí. Só fecha e abre a live, mano. Ele tá na. Agora tu pega ele. Ele vai voltar na cartola. Mas tem um Kaja ali. Eita, pelo. Pode ficar sem cal, aí o Dora fica ali, botando a cara, ele só aproveita. Não pode ter luta não, mas... perdemos o Lorde.
Tá foda no TK. Foda. Vou tentar pegar esse Lingar. Deixa não, deixa não. Não dá nem tempo, tá cuidado. Você não vai conseguir clicar não. Pô, jogo ganho, mano. É por isso que tem que falar, tem que esperar o... esses não, moleque. Só vou jogar só se for na call. Porra, eles afobam muito, mano. Pra que dá gol? Por que não entra em call primeiro, pá? PT não é bagunça não, mano. PT não é solo do Twitter o quê, não. Não, mano, vou sortear, bicho. A gente tá, tipo, esse jogo era pra tá fácil, cara. Nosso Zero é hero pra matar eles, não pra morrer pra eles, tá ligado? O que que a falta de comunicação faz? O jogo tava easy, mano. Como é que tá a dele, cara? Ele também, ele acabou com o chute, pera aí. Ela já tá fudando. Não, o lead me lascou. Vai botar 60% no Argus. Tá vendo? Eu não tenho cal, ó. Eles estão sempre respondendo à altura, porque não tem como eu chamar alguém pra me ajudar. O máximo que eu posso chamar é o TM, mas o TM tá fazendo papel de split inverso, tá ligado? Mano. Mano, olha essa merda desse boneco, mano! Tá morrendo seu, tá aí. Ah, vai se ferrar, mano. Branco de doente, mano. É, no risco, mano. Controle. Tá explodindo todo mundo esse retardado. Boa, boa. A gente pode também, pô. Calma. Olha os minions, Tá dando GG, os minions. Cuidado aqui. Pode ganhar, dá pra ganhar. Oh, mano. Tá o TM. Vale a pena virar main show? Ah, mano. Vale. Aí, ó. O main já respondeu. Meu show, eu jogo show uma vez na CIS, olha lá. O show tá forte, pô. Meu dedo tá gelado, cara. Até eles cantaram. Vou puxar aqui. Meu irmão tá gelado. Vai parar de puxar aí ou continua? Eu vou continuar. Aqui eu acho que não adianta puxar mais não. Tô fechando já. Ah, mas vou lutar em time, mano, na moral. Vou colar com os caras, velho. Ajuda. Tá vendo como é que é foda? Não tem como eu gritar com os malucos, falar: me ajuda! Me ajuda! Eu matei o Rally. Tu mata ela fácil também, ô Temi. Continua. Só matar, Temi. Tá vendo? Na mecânica tá fácil, o problema mesmo é teamplay, que a gente não consegue ter comunicação. Tu mata ele. Faz ele andar, faz ele andar. Quase. Tá bom. Vai morrer mais um. Aí, ó. Na calma, na calma. Aí os caras perderam o Lorde pra gente. Obrigado, Francisco. 16 centavos no Pix, mano. Tô 16 centavos mais rico. Tamo junto. Bora, bora. Vou continuar fazendo full dano e vou ficar bot. Então, eu tenho que defender aqui. Né? Porque a coffee. Pegou a coffee? Puxa top, beleza? Cara, quer que eu te use uma calma, mano? Se eu tiver ali, pra isso, na moral. Top. Tenta focar esse ar de cima, desse jeito que você tá fazendo aí, mano. É por isso que eu tô falando. Vou dar um pick-off nele. Olha lá, tá um Lorde. Puxa top. Só te falo isso, puxa top. Tu leva T3. Não leva, não. Leva. Vai nascer o Ling, cara. É, se o Ling tá, não for, tá lendo o chat, não tá prestando atenção no jogo. Olha lá, tu leva T3. Vou pegar o Harley, pô. Ah, tá. O Harley ou o Ling, um dos dois. Tem um Kage aqui, vou meter o pé. Ó, T3, tomou dano. Sim. Oh, eu vou puxar a bot. Eu falei pra tu puxar top, Temi, tu não puxou, mano.
Olha aí, ó, o Lorde vai... Eu não vi, não. Vai coisar, ó. Pode deixar, puxa aqui agora. Deixa eu puxar igual. Tem um Cupra aqui. O... Falaram que o Arlio gastou Flame Shot. Eu vou jogar contigo, cara. O Arlio tá por aí, não, né? Não, tá lá embaixo. Tá no mid. A ideia é tu dar GG junto comigo. Se eu conseguir encostar no Nexus, eu ulto e dou GG. Eu vou parar o Harley ou o Kaja. Ficou? Boa! Se lascou. Continua, continua. Tanca a torre. Não dá, tá chegando mais rico, tá chegando mais. Eu tenho flash, eu tenho ult, eu tenho tudo. Eu vou focar o Nexus. Tenta tirar os caras de... Tenta tirar os caras da minha entrada. Nossa, vai ser o mid. Eu também dou dano. Merda. Mid, vai mid, tendo, mid. Vai tendo. Calma, calma, levar o mid. Aí, gente. Nossa, mano. Eu tava com tudo, era só tu confiar em mim. Tu tá com medo. Tu pediu um moleque pra... Tu tá pra com medo. Calma. Pede aí. Pede aí que é vitória. Tudo na calma e sem calma, hein, velho. Nossa, mano, sem calma, hein. É. Vamos já como? Deixar o likezão pra galera. Pararapiriri. E você que não tá inscrito, já se inscreve aí no canal. Fica ligado que tem conteúdo todo dia. Meia-noite tem vídeo, enquete às 20 horas. Lives mais ou menos 13 a 14 horas, tá? O canal novo tem react, tem informação. Vai aí na descrição, segue a Ornoteira também. Assim como o Instagram Ornoteira. Plataforma de lives, Ornoteira também. Aquela roxa, a Tui, é Ornoteira. E na descrição tá o link da Coda Shop, loja parceiraça do canal aí pra você comprar seu diamante muito mais barato. Beleza? Thank you.